Roll down my window pane. Tell me who you are. E aí, pessoal, eu vim aqui no canal aqui, bem no começo do vídeo, pra falar que o vídeo de hoje é vou mostrar a farm. Farmando vial, né? Tô com meus amigos aqui, vão me ajudar aqui, né? Sou só mago, né? Precisava de uma rogue aqui pra poder ajudar, mas não dá nada, que a gente é foda pra caralho. A gente vai aqui estar aqui de boa, né? Deixa o like e vira pelo apoio nos outros vídeos aí que a gente tá subindo no canal. Bastante. E vai ficar aí com a farm aí, lança o vídeo aí. Ik wil gaan met die Pessoal, voltei aqui, né? Já peguei os 100 baús, né? Foi umas 2 horas mais ou menos. E um silver chest lá do novo baú que tem. E a gente vai abrir aqui os 50, né? Tomara que um fóssil vai vir uns 4 VAP pelo menos, né? Tomara que venha. E a gente vai lá abrir aqui eu e o Fireland aqui, né? Na descrição do vídeo, que ele é meu brother aí, né? O KidRZW. A gente vai abrir aqui, né? De boas. E a gente vai abrir e. Falou! Ik wil gaan met die bal. Ik wil gaan met die banaan.